Boa noite, estamos aqui para iniciar a nossa live sobre Strain e Covid. Doutor e professor de Jair Brindeiro, filho, eu que sou José Castilho, espero que você fale alguma palavra aí da apresentação, por favor. Na verdade, essa Covid teve como início a observação de Castilho. Ele, muito observador, como vocês sabem, nessa parte de Strain, ele começou a observar que havia uma alteração no Strain, no longitudinal do coração, e de algumas camadas em relação às outras. Nós vamos ver isso ainda daqui a pouco. Então vamos iniciar, né, o nossa live aqui, Strain e Covid. Então pode iniciar aí com os nossos slides, por favor. Uhum. Vamos diretamente ao assunto. Esse é um tema bastante novo, né? Se muda aí o slide, por favor. Então nós vamos... aqui não mudou. Pode ver agora? Agora. Desculpem aí. Então vamos falar brevemente de algumas condições, né, que promoveram, né, essa nossa pandemia de Covid e o mecanismo de entrada, né, do vírus, né, que na verdade é o vírus SARS-CoV-2, né, que provoca a doença chamada Covid-19. É uma virose que começa, né, pela ligação com uma proteína, que é uma proteína ECA2, que é uma variante da ECA, da enzima de conversão de angiotensina, que produz normalmente vasoconstrição e hipertensão. Ela tem um efeito contrário à ECA2, ela provoca vasodilatação e hipotensão. Então, essa proteína está presente ou expressa na superfície das células alveolares, no pulmão, no coração e no organismo todo, praticamente. Uhum. Por esse motivo, há maior susceptibilidade de pacientes com doenças crônicas que eles têm essa expressão dessa proteína aumentada, certo? Para, como hipertensão, diabetes, doença cardíaca, etc., apresentarem as formas mais graves de Covid-19. Por outro lado, também, os inibidores da IECA e os beta-bloqueadores e os receptores de angiotensina, os BRA, utilizados para esses pacientes, também aumentam expressando ECA2 devido a um mecanismo chamado de upregulation, que é um mecanismo de compensação que faz com que haja uma maior, né, incidência de Strain nesses pacientes. Então, nós temos um trabalho muito bom aqui, publicado em 2020, né, no qual o nosso Dejair é coautor, certo? Ele vai comentar esse trabalho para nós. Esse é um trabalho que teve como, como origem lá no Hospital das Clínicas e também no Serviço de São José dos Campos, Serviço de Hematologia. Esse trabalho foi... idealizado pela doutora Simone Brandão, que eu agradeço muito, que nos convidou também para participar de uma maneira muito, muito sucinta do trabalho. E o que foi observado é que, em resumo, se é ressaltada a função endotelial, que é um fator fundamental na progressão dos estágios clínicos da Covid-19, pois a disfunção crônica do endotélio, que acontece nas doenças pré-existentes, favorece diretamente a evolução para a forma grave da doença. Assim, enquanto a vacina é aguardada, os alvos terapêuticos devem ser controle das condições cardiovasculares, metabólicas e endoteliais da população de risco e nos infectados, e redução da replicação viral, da hiperinflamação e da hiporregularidade. Muito bem. Então, dentro dos mecanismos de entrada do vírus, né, do SARS-CoV-2, nós sabemos que a proteína spike, que são aqueles pedúnculos, né, que apresenta o vírus, eles se ligam a esses receptores ECA2 que estão presentes na superfície das células,
que quando tem aumento na sua expressão, por exemplo, em pacientes com hipertensão, com doença coronária prévia, com diabetes, etc., eles podem aumentar a chance de infecção nesses pacientes. Nós vemos aqui, então, a ligação, né, da proteína Spike com o EK2, né, com a proteína EK2. Uhum. Alguns trabalhos mostram, né, que esses genes, que o EK2, que vai gerar essa proteína EK2, podem apresentar algumas mutações, algumas variações. E algumas delas provocam alterações geométricas na proteína. E essas alterações geométricas dificultam a ligação, então, da Spike com o EK2 e diminuem, então, essa incidência, né, da penetração ou da replicação do vírus, e isso explica que as alterações de intensidade da COVID-19 sejam muito, ou seja, uhum, nós temos de casos muito leves a casos muito graves de COVID. Né? E existem outros mediadores, né? Uhum. Por exemplo, essas moléculas TMPRSS2, que ela também é importante para processar essa proteína Spike, uma proteína endotelial que aparece mais na mucosa nasal, brônquica e gastrointestinal, e que é necessária para a replicação, não somente do COVID, né, sino, uhum, de outros tipos de vírus, uhum, particularmente o COVID. Ainda existem outros mediadores que estão em estudo, que também facilitam a entrada do COVID no organismo. Né? Então, aqui o Dr. De Jair, uhum, vai comentar esse trabalho, então, bastante interessante, publicado em 2020. Né, foi um trabalho publicado no JAMA, muito interessante, que mostra os possíveis caminhos que podem fazer com que haja complicações cardíacas. Você vê à esquerda aqui, estamos vendo aqui a complicação como infarto, risco para infarto do miocárdio. Então, você pode ter uma ação direta vascular, com trombose intracoronariana, por hipercoagulabilidade, ruptura de placa, né, e uma estimulação simpático-mimética. Então, esses seriam os principais motivos para levar ao infarto do miocárdio na doença, na evolução da doença. A outra condição seria a insuficiência cardíaca, que fundamentalmente é secundária ao processo de miocardite, né, que ocorre com alguma frequência e que mostra um quadro muito grave na evolução dos pacientes. E, finalmente, também temos aquelas condições que cursam com arritmias, como ocorre também na miocardite, na pró-inflamação, efeitos pró-inflamatórios e na estimulação simpático-mimética. Então, em conjunto dessas alterações é que são responsáveis para causar as alterações então, cardiovasculares. E então nós temos que a COVID, todo mundo sabe, já existem três fases reconhecidas na COVID, né? Uhum. Que são, muitas vezes, elas se superpõem essas fases, né? Mas a fase inicial, que é a infecção inicial, é a fase no qual o paciente fica transmitindo o vírus, né? Se produz a fase de replicação viral, ela apresenta alguns sintomas, mas são, uhum, sintomas relativamente leves, que podem ser sintomas respiratórios, inclusive sintomas gastrointestinais em pacientes, uhum, que têm maior, né, probabilidade de apresentar replicação a nível gastrointestinal. Depois vem uma segunda fase, que é a fase 2, né, que pode ser uma evolução para a alteração pulmonar, né, ou seja, uhum, a proliferação em pulmão e o período hiperinflamatório. Esses, uhum, são dois momentos dessa fase 2 que muitas vezes estão superpostos. São superpostos. E, finalmente, nesse paciente não evoluir bem, geralmente são evoluções desfavoráveis, vem a fase 3, que é a tempestade de citocinas, uhum, né? No qual o paciente vai precisar, né, de respiração mecânica, ele vai precisar de oxigênio, muitas vezes anticoagulantes, né? Anticoagulantes. E geralmente leva para o óbito, né? Uhum. Muito frequentemente ele vai para o óbito. Então, uhum, essas fases são importantes na COVID. A grande maioria dos pacientes fica na fase 1, sim, na fase inicial, praticamente, e muitos assintomáticos. Uhum. Né? E os casos que têm maior predisposição, maior replicação viral, eles vão para fase 2 e, inclusive, para fase 3. Né? Certo. Então, vamos agora mostrar algumas alterações cardiológicas provocadas pelo COVID, né?
E aqui nós temos as trombose, por exemplo. Né? Por quê? Porque nós sabemos que existe uma relação estreita entre o sistema imunológico e hematológico. E a ocorrência de tromboses microvasculares, ele é um protrombótico, né? Ele provoca, favorece as tromboses, particularmente frequentes nesses pacientes com Covid. Né? As tromboses mais frequentes são, né, venosas. E tem uma gravidade com o quadro clínico. Quer dizer, quando você tem trombose venosa, que atinge principalmente as câmaras direitas e que embolizam o pulmão, esses pacientes, nós vamos ver, que levam mais a uma disfunção do ventrículo direito e que tem grande importância na evolução desses pacientes. Esses pacientes são mais graves e eles que geralmente evoluem para um quadro até terminal. Isso. E ainda nós temos outras alterações, né, ao nível de trombose, são anomalias microvasculares, né, inflamação endotelial, disrupção da junção intracelular, formação de microtrombos, né, que pode levar a fenômenos embólicos quando esses trombos são maiores. Nós vemos um exemplo aqui de um grande trombo nas cavidades direitas, né, em um paciente pós-Covid, mas em algumas ocasiões, né, e ocorre mais nos pacientes graves, mas em algumas ocasiões pode haver trombosis intraarteriais. Aqui nós temos outro exemplo de paciente com Covid com uma trombose na arteria coronária direita, na origem da arteria coronária direita, que inclusive apresenta trombose na região distal da coronária direita também, certo? Então essa é uma complicação bastante frequente do Covid, cardíaca do Covid, né, e particularmente grave desses pacientes, visto que essa segunda parte de trombosis arteriais é associa muito com infarto do miocárdio, né? Como nós comentamos anteriormente, é um dos motivos, né, do infarto, é exatamente essas tromboses arteriais. Nós temos também, né, principalmente no início da pandemia, se relatava muitos casos da chamada miocardite fulminante, que a miocardite fulminante se acompanha de choque cardiogênico, brádite, taquiarritmias, né, e geralmente leva a óbito. Tá? E muitas vezes é por inflamação aguda do miocárdio, né, provocada pela replicação viral muito alta, quando os pacientes entram naquela fase mais crítica, né, na fase terminal. Mas já tem trabalhos mostrando que o diagnóstico precoce, utilizando inclusive o strain, onde foi feito o strain antes e, portanto, desencadeando um tratamento mais precoce, fez com que muitos pacientes desses com a chamada miocardite fulminante recuperaram o seu quadro, inclusive chegando a ficar assintomático. Isso. Nós temos, inclusive, publicamos recentemente um caso nos arquivos brasileiros de imagens, né? Foi no final no começo desse ano. Um case report, inclusive, lá do PROCAP, de um paciente que estava nessa condição. Ele fez uma miocardite grave, certo? E 40 dias depois ele recuperou totalmente, inclusive o strain, e ficou assintomático. E o ponto de entrada é através dessa proteína, ECA2, né, que vai provocar aquela inflamação sistêmica, liberação de citocinas, atividade procoagulante, e muitas vezes se associa também com pericardite e com síndromes coronarianas agudas. E por falar em pericardite, né, também, né, pode haver pericardite aguda, e nós temos visto alguns casos, muitas vezes com tamponamento e derrame pericárdico, né? E ocorre em geral na fase subaguda e frequentemente subdiagnosticada. Então tem um trabalho aqui publicado nos arquivos brasileiros em 2020 que propõe aqui um algoritmo, né, para o diagnóstico precoce desses pacientes com Covid que apresentam pericardite, né? Nós não vamos ler esse trabalho aqui, mas ele dá algumas regras, né, como por exemplo pacientes que apresentam dispneia, taquipneia, né, edema de membros inferiores, né, exato, taquicardia, hipotensão, né, pulso paradoxal, eles são mais propensos a ter pericardite, né. Os exames complementares que eles propõem são o eletrocardiograma, que geralmente apresenta baixa voltagem, né. O eco transtorácico. Claro, as troponinas também, o eco transtorácico, né. Deve ser feito também, claro, o diagnóstico diferencial, né, com síndromes coronarianas agudas, com alterações cardiomiopatias inducidas por sepsis, né? Com miocardite mesmo, né, de outros motivos que não sejam o Covid e Takotsubo. Claro. Né? Aliás, Takotsubo já tem ocorrido com alguma frequência também em pacientes com Covid. Né?
seria também uma complicação da Covid, certo? E se podem fazer algumas outras investigações adicionais, como ressonância magnética, né? Se for possível, né? E a tomografia, a angiografia, a angiotomografia, né? De coronárias, certo? Sempre considerar nesse paciente, e já temos visto isso, fazer uma pericardiocentese para aliviar esses tamponamentos. Com certeza. E ainda tem esse trabalho. Você quer comentar esse trabalho muito interessante, né, do pessoal de Sichuan, na China? Né? É, o que eles observaram é que os pacientes tinham alterações do strain, eles fizeram um strain em cerca de 20 pacientes internados e 25 pacientes com quadro leve, e observaram que nos pacientes que tinham quadro mais grave, obviamente, tinham o strain longitudinal global mais comprometido, como vocês estão vendo aqui na última linha, o strain circunferencial também alterado e o strain do ato esquerdo, que predispõe, inclusive, a arritmia, como a gente já viu anteriormente. Então, esse trabalho também observou que havia uma alteração mais intensa nos segmentos apicais do coração do que nos segmentos basais e médios. Isso. E isso foi uma das coisas que despertou o Castilho para ele observar esses pacientes e ver como é o comportamento do STEI nesse grupo de pacientes. É, realmente essas conclusões foram interessantes, né, com relação a essas observações que a gente vai mostrar daqui a pouco com relação ao COVID. Né? Então, também temos aqui no mesmo trabalho algumas outras considerações que ele mostra, né? Por exemplo, aqui, a diminuição, né, do strain regional nos segmentos basais, nos segmentos mediais, com relação aos segmentos apicais. Né? E também ele mostra na evolução desses pacientes, num follow-up de 6 meses, uma melhora gradativa do strain longitudinal global, do circunferencial e do átrio esquerdo também em todos os pacientes. Ou seja, houve uma recuperação, né, desses parâmetros de deformação no follow-up de 6 meses de pacientes devidamente tratados, considerados recuperados de COVID. Perfeito. Certo? E agora nós vamos ver também com relação ao ventrículo direito. É, em relação ao ventrículo direito, você tem os quadros mais graves quando o ventrículo direito está alterado e é ocorrendo geralmente nos pacientes mais graves entubados. É, a diminuição está relacionada com o maior índice de mortalidade, porém não reflete o grau de acometimento pulmonar. É, um grau mais sistêmico. Mais sistêmico. Uma relação mais sistêmica. No estreito longitudinal do ato esquerdo, o que se observa nesses trabalhos observados é que ele é um preditor de arritmias. Então, quando o estreito longitudinal do ato esquerdo na fase de reservatório está alterado, então existe uma associação maior com a arritmia nesses pacientes. E agora vamos falar das nossas observações. E aqui é muito importante, né, destacar aqui a colaboração e a observação, inclusive. Quem fez essas primeiras observações não fui eu, realmente. Foram a doutora Elaine Marinho, de Lima, de Natal, né, e o doutor Gui Eugênio Santos, de São Paulo, que eles me alertaram para isso. Nós começamos a juntar esse material de análise dos pacientes, acrescentamos pacientes aqui da nossa autoria na ECOPE e estamos analisando então o comportamento do strain longitudinal global em pacientes chamados recuperados de COVID-19. Nós excluímos os pacientes mais graves. Utilizamos apenas pacientes que não precisaram de intubação. Né? Usamos pacientes com sintomas leves, com sintomas moderados sem necessidade de oxigênio, com sistemas moderados com necessidade de oxigênio, inclusive alguns pacientes importantes com internação na UTI e outra. Né? E estudamos também para controle, utilizamos 23 indivíduos a dia, também na mesma faixa etária de 46 anos, para poder comparar esses resultados. Ok. Dentro desses grupos de pacientes, de 65 pacientes, 85% deles apresentavam função diastólica normal. 12%, ou seja, 8 pacientes do grupo, apresentavam disfunção diastólica grau 1. Grau 2, 1,5%, ou seja, 1 paciente, e nós não conseguimos determinar a função diastólica num paciente que tinha bloqueio do ramo esquerdo, também 1,5%. O quadro inicial desses pacientes foi, em 58%, foi uma alteração leve, um COVID leve, sem necessidade de internação. Foi 58%, 38% do total. 38 pacientes do total.
COVID moderado, sem necessidade de uso de oxigênio, de 60%, foram 11 pacientes. COVID moderado com uso de oxigênio, porém sem intubação, 14%, 9 pacientes. E COVID importante, internados em UTI, sem necessidade de intubação, mas com uso de oxigênio, em 11%, 7 pacientes. Esse foi o universo de pacientes que a gente está estudando até agora, nós continuamos vendo esses pacientes. Né? Lembrando que esse estudo foi feito nos pacientes cerca de 4 meses depois do quadro, a média. Então nós estudamos os pacientes já considerados como curados. E aí foi a importância de a gente reconhecer algumas alterações que até então eram desconhecidas. Isso. Do ponto de vista do quadro clínico desses pacientes, né, 65% deles estão assintomáticos. Atualmente assintomáticos. Na hora da realização do eco estavam assintomáticos. E 35% deles, ou seja, 23 pacientes, ainda mantinham uma dispneia persistente, de grau leve. Nenhum deles tinha dispneia importante. Okay. Certo? Então, vamos lá. Não houve diferença significativa entre o grupo controle e o grupo COVID, tanto no diâmetro do ventrículo esquerdo, que foi igual, sem diferença significativa. O diâmetro sistólico também do ventrículo esquerdo não mostrou diferença significativa. A fração de ejeção foi rigorosamente igual nos dois grupos, controle e COVID. O volume indexado do átrio esquerdo foi também igual praticamente, sem diferença significativa, e a relação E-linha que manifesta a função diastólica, né, também foi igual, né, 6,82, né, para a relação E-linha no grupo de COVID e 6,08 para o grupo controle. O estresse longitudinal global foi normal na maioria dos pacientes, só 75%. De... Então, se você parasse de fazer o seu exame até aqui, até esse ponto, com esses parâmetros, o paciente seria liberado como um ecocardiograma normal. Exatamente. E você não ia identificar as alterações que foram encontradas, que nós vamos citar já já. Então, se você para o exame aqui, com esses parâmetros, não há diferença entre o controle e o paciente com COVID. Exatamente. Então, praticamente, você não teria dizer que o paciente está normal, quando, na verdade, ele tem alteração, como nós vamos ver em seguida. Então, nós vemos que o estresse longitudinal foi normal na grande maioria dos pacientes, né? Maior que 18%, 75% deles normal, e ele estava diminuído abaixo de 18% em 25% dos pacientes. E os valores foram, o maior valor que nós encontramos nesse grupo de estresse foi de 27,8%, entre os que tinham estresse normal, e o menor valor de estresse longitudinal global foi de 12,7% entre os pacientes que apresentavam diminuição do estresse longitudinal. Mas uma coisa mais importante do que isso, que foi observada inclusive pelos colegas de Natal e São Paulo, foi essa diminuição mais acentuada da deformação nas paredes, nos segmentos basais e médios do ventrículo esquerdo com relação aos segmentos apicais. Né? Lembra muito aquelas miocardiopatias com preservação apical. Né? E essa preservação da deformação apical apareceu num número muito significativo de pacientes. Tinha alguns deles de nosso grupo que foram absolutamente normais, não tinham alteração nenhuma do estresse. Mas uma porcentagem relativamente grande apresentavam essas alterações. E por isso nós estabelecemos uma relação que nós denominamos relação apical medial basal, o RAMBE, que expressamos em porcentagem e usamos a seguinte fórmula. Seria a média dos segmentos apicais, o estresse dos segmentos apicais, 5 ou 6 segmentos apicais, dependendo da metodologia utilizada, menos a média dos segmentos basais e mediais. Somamos todos os segmentos basais e mediais, né, e tiramos a média aritmética deles para subtrair dos segmentos apicais. E isso foi dividido pelo estresse longitudinal global multiplicado por 100 para expressar em porcentagem. Portanto, nós usamos valores médios, os segmentos apicais, mediais y basais, para establecer esa relación, que nós denominamos RAMBE. ¿Por qué? Porque nós observamos que nos normais, y voy a pasar agora aquí, cuando utilizamos esa relación en individuos sadios, nós vemos que há una progresión, sí, da deformación. Sim, sim. Na direção apical, nós sabemos isso, né? O estresse longitudinal ele é maior na região apical do que na região basal do ventrículo. Mas nesse caso, nesse grupo de pacientes, o que se observou foi que havia uma desproporção da alteração segmentar dos estresses da função basal e medial em relação
ao estreito apical. Exatamente. Então, essa relação, que é o RAMB, né, que foi a formulazinha que foi determinada, para ir reconhecer essa condição, é exatamente isso. Vai comparar o estreito dos segmentos basais e mediais com o estreito apical, que exatamente. É muito maior, proporcionalmente maior do que quando acontece nos indivíduos com coração normal. Exato. Nos indivíduos com coração normal, a progressão do estreito na direção da ponta é, em média, de 6,7%. Isso. Ela pode variar de 0,25%, de 0,25%, até quase 16%. Uhum. Mas ela permanece aí relativamente pequena, essa variação. Há um aumento, porém, relativamente pequeno, nós vemos aqui. No grupo controle, o estreno longitudinal global foi de 21,59%, na região basal foi de 21,46%, na região medial um pouquinho maior, 21,74%, e na região apical um pouco maior, 21,88%. Isso faz com que a progressão da base para a ponta do ventrículo seja pequena. Em média, o RAMB para o grupo normal, para o grupo controle, foi de 6,7%, 6,74%. Havia uma distribuição homogênea, como nós vemos aqui no mapa polar, né? Uma distribuição homogênea com um pouco maior no ápice. Sim. Certo? Esse foi no grupo normal. Isso. Aí, quando nós utilizamos o nosso strain longitudinal para os pacientes recuperados de COVID, nós observamos isso aqui. Nós observamos uma diminuição da deformação em torno dos segmentos basais e mediais, mais acentuada, com relação aos segmentos apicais, com uma variação, né, do RAMB, né, de 24%. Uhum. Nós vimos que era praticamente 7% nos indivíduos normais, vai para 24% nos pacientes com COVID ou recuperados. Vejam que a importância de você fazer o strain nesse grupo de pacientes que tiveram COVID foi identificar exatamente essa alteração. Porque os outros parâmetros ecocardiográficos foram todos normais. Comparando o grupo normal com o grupo de pós-Covid com o grupo controle. Não havia diferença. A diferença estava exatamente nessa condição de uma acentuação da desproporção entre o strain basal e medial em relação ao apical, que foi muito maior do que no grupo controle, como Caxeiro já falou ainda há pouco. É, nós vemos aqui, por exemplo, nesse quadrinho aqui em cima, né, que o strain longitudinal global dos pacientes com COVID foi um pouco menor, porém normal ainda, do que o grupo uhum. controle, certo? Isso. O estreno basal foi significativamente menor uhum. com relação aos controles, de 17,7% para 21,5%, né? Nos pacientes com COVID foi menor, foi um pouco menor aqui na região medial do ventrículo, de 19,1% para 21,7% nos controles, mas quando nós observamos os segmentos apicais no grupo COVID foi maior que no grupo controle, de 23,5% para 21,9% no grupo controle, e a relação, né, apical medial basal foi de 6,7% no grupo controle e de 24,8%, praticamente 25% no grupo COVID. Isso. E aqui nós temos alguns exemplos uhum. de vários pacientes, né, de pacientes que tinham maiores alterações, até pacientes aqui que não tinham nenhuma alteração, mostrando, né, que todos eles tinham fração de ejeção normal. Isso. É, fração de ejeção, por exemplo, nesse primeiro caso, que 58% com função diastólica normal apresentava uma relação, né, RAMB de 37,5%. Aqui outro exemplo, um paciente com fração de ejeção de 62% e fração diastólica normal com um RAMB de 38,5%. Uhum. Aqui nós temos outro paciente que agora ele tinha fração de ejeção normal, porém, função diastólica grau 1, disfunção grau 1, um RAMB de 25,4%. E aqui nós temos um último paciente que não tinha praticamente alteração pós-COVID também, com uma fração de ejeção de 57%, uma função diastólica, uma disfunção grau 1, mas com um RAMB normal, 7,5%. Uhum. Tinha um grupo de pacientes que não apresentava alteração. Não são todos os pacientes pós-COVID que apresentam essa alteração, embora o número seja significativamente alto. Com certeza. E aqui temos, né, um resumo do que acabamos de falar, né? Essas duas primeiras colunas correspondem ao estreno longitudinal global, no grupo controle em azul e no grupo COVID em vermelho. E aqui nós temos
ou estranho da região apical, que mostrou diferença significativa, também aqui foi significativo o estranho global, né? Mas foi altamente significativo também. O basal, o medial, foi significativo e o apical foi maior no grupo COVID do que no grupo normal, né? No grupo controle, também significativamente maior. Essa desproporção que nos parece importante nesse tipo de pacientes. E que vai dar o RAMBI aumentado. Quanto mais grave tiver for a diferença, maior vai ser o RAMBI. Exatamente. E agora vamos mostrar o RAMBI. O RAMBI está aqui. Graficamente demostrado aqui, o RAMBI de 6,74% nos indivíduos controles e de 24,8% praticamente 25% nos grupos com COVID. E aqui uma coisa muito interessante que nós achamos com relação ao RAMBI. Nós dividimos os pacientes em aqueles que tiveram COVID leve, moderado e importante. E observamos que o RAMBI ia aumentando à medida que a gravidade da COVID aumentava. Pacientes com COVID leve tiveram um RAMBI de 23%, pacientes moderados de 27% e pacientes com COVID importante, quadro importante, de 29%. E aí nós fizemos a diferença estatística entre, por exemplo, o grupo que tinha RAMBI leve e moderado, ou seja, que tinha COVID leve e moderado, de uma diferença estatística importante, entre leve e importante, importante, traduzindo exatamente esse aumento aqui do RAMBI, né? É perfeito. Certo? Perfeito. Então agora vamos aqui para mais um detalhe, né, desse grupo, aí nos pacientes da doutora Elaine, né? Em 7 pacientes da doutora Elaine foi realizado ressonância magnética cardíaca e em 43% deles foi diagnosticada miocardite. É um número muito pequeno, não dá para fazer estatísticas, são só 7 pacientes, mas já dá para ver que o RAMBE, no grupo que apresentou uma ressonância magnética com um diagnóstico de miocardite, foi significativamente maior que os pacientes que fizeram ressonância magnética e apresentaram ressonância normal, de 25%. Palavras, em outras palavras, o processo inflamatório da miocardite vai dar uma diferenciação mais acentuada da desproporção entre os segmentos basais e médios em relação ao apical nos pacientes que têm miocardite. Pois é. Demonstrando que realmente tem um sentido isso aí. Pois é. Isso é bem interessante, né? Então agora nós vamos aqui, no final, né? Praticamente com as dúvidas. E todos nós temos dúvidas, né? E dúvidas muito importantes, inclusive, né? Com certeza. Porque é uma doença que ainda está em estudo, né? Ainda não temos nenhuma... Nenhuma conclusão, digamos assim, né? Para definir essa doença. E agora vou colocar aqui para a plateia as seguintes questões, né? Com relação a essas dúvidas. E vou colocar para vocês, né? Fazerem aí a análise, né? Então vamos lá. Pacientes recuperados que estão assintomáticos. Vocês fariam o que para esses pacientes? Vocês fariam o que, Jair, para esses pacientes? Se consideraria eles curados, né, como se fizesse um eco normal sem estrém, e mesmo com essas alterações de estrém você não faria mais nada, mandaria para casa, ou você acompanharia programadamente esses pacientes para ver a evolução? Com certeza, tem que acompanhar. É, se você tem uma alteração evidente do que aconteceu com o músculo, né, com o miocárdio, a gente tem que acompanhar esses pacientes, é fundamental. Nós vamos ter uma resposta disso com o tempo, a gente vai fazer uma repetição desses pacientes para ver como é a evolução com o tempo mais longo. O que é que acontece? A gente não tem essa resposta ainda. Certo. Agora? O outro grupo de pacientes seria pacientes recuperados sintomáticos. Você faria acompanhamento clínico e com ecocardiografia. Segunda opção, realizar ressonância cardíaca e tomografia pulmonar. Ou tudo acima, mais biomarcadores. Essa também é uma questão. Se o paciente é sintomático, então acaba você responder, então, essa qual seria a condição. Mas para mim está claro. Tá claro. Que ele é sintomático, vai ter que ser acompanhado. Tenha dúvida nenhuma. Ok. Agora tem mais uma aqui, antes da tela cheia. Você vai comentar esse aqui. Os pacientes que tiveram COVID importante e continuam sintomáticos. Então, acompanhamento clínico e ecocardiográfico. Ressonância magnética e biomarcadores, claro. Esses pacientes que têm COVID importante e continuam sintomáticos, obviamente que eles vão ter um cuidado maior ainda, mais acentuado. Não há dúvida quanto a isso. Beleza, então agora podemos ficar à disposição aí do público. Acho que já
tivemos uma resposta relativamente interessante aqui, né, do doutor De Jair, com relação a esses questionamentos. Nós também chegamos aqui a uma conclusão de que Covid é uma incógnita ainda, né, em muitos casos, principalmente por esses achados, né, que nós estamos vendo, né, que os colegas lá de São Paulo, de Natal, estão observando com relação ao strain, que já tinha sido observado, né, pelos colegas lá da China, né, só que não tinha sido feita essa relação, essa contagem, né, numérica dessa alteração do strain apical. Certo? Então, eu tenho aqui algumas perguntas, né? Tem um comentário do Dr. Gui Santos, que foi nosso grande colaborador aqui da Covid, que ele diz que eles tiveram um caso com trombose no tronco da coronária. Bom, né? Caso grave. Então, né? Deve ser um caso muito grave. Né? E a gente tem visto esses casos assim, ou tem referência, pelo menos, desses casos. Né? Nem de Jair, nem eu estávamos na linha de frente da Covid, mas temos contatos, né, com o hospital que tiveram esses casos. E a doutora Daniela Rocha, muito obrigado, né? A doutora Daniela Rocha diz que foram observações muito interessantes, agradecemos muito os comentários, né? E agora nós temos aqui que até agora nenhuma dúvida, né? Estou vendo aqui nas minhas informações, puxa vida, nós temos grandes dúvidas, né? Mas eu acho que o caminho é esse, nós continuarmos estudando esses pacientes, né? Fazer controles também com strain, mas fazer controles com outros métodos de diagnóstico, né? Principalmente ressonância. Né? Muitos desses pacientes que apresentam alterações, provavelmente se eles fizerem ressonância, vai aparecer alguma alteração. Aí você vai ter que separar os pacientes sintomáticos dos assintomáticos. Os assintomáticos, eu creio que um exame clínico periódico e um ecocardiograma periódico com strain vai nos dar informação da evolução desse paciente. Agora, nos pacientes sintomáticos, sem dúvida nenhuma, você tem que partir para todas as possibilidades de exames complementares e tentar uma tentativa de tratamento, dependendo da situação do coração do paciente. Sem dúvida. E aqui temos uma pergunta da doutora Ana S. Oliveira, que lhe diz que se o paciente tiver um risco para a doença coronária e teve Covid, tem fator de risco, né? E o strain está alterado, como interpretar e como colocar no laudo? Pois bem, eu acho, não sei, que a doença coronária é muito mais segmentar. Sim. As observações que nós vimos nas coronárias é mais segmentar, mais localizada nos territórios de irrigação, né, de coronária. Então seria, com esses antecedentes, difícil, né, de você separar, né, os casos. Mas o que nós observamos com Covid é muito mais difuso. Muito mais parecido com alterações observadas nas miocardites, por exemplo. Muito mais na miocardite. Ou nas miocardiopatias em geral, né? São alterações difusas. E lembra muito a preservação apical, né? Das restritivas infiltrativas, né? Por exemplo, algumas lembram muito até a amiloidose, não, né? Não, então, com tanta, não com tanta é diferente, evidência. Eu acho que são diferentes. Daria para colocar no laudo que a alteração é mais difusa na região basal e medial, né? Embora também tenha algumas descrições de alterações mais regionais, mas aí provavelmente associadas com doença coronária também, que é possível, né? O doutor Gui Santos nos informa que o paciente, né, que teve aquela lesão de tronco, aquela trombose de tronco de coronária, está muito bem, ela foi tratada, uma mulher jovem, está muito bem, certo? Graças a Deus. E ainda tem aqui a doutora Maria Teresa Pantaroli, que nos agradece, muito interessante, muito obrigada. Nós que agradecemos a presença de vocês nessa live, né? E esperemos encontrá-los em próximas lives, né? Vamos ver se no futuro a gente consegue ter uma luz melhor, né, nesse caminho do Covid, principalmente nesses pacientes. Eu queria lembrar uma coisa para Jair. Tem um trabalho muito interessante que saiu agora recentemente sobre atletas, né? Atletas de alta performance que tiveram Covid, que eles apresentavam, né, um eco normal, basal, depois no pós-Covid, e alguns deles apresentavam alterações do strain. E esses pacientes, muitos deles, quando eles voltaram à atividade física competitiva, eles começaram a apresentar arritmias com maior frequência. Então, cabe a dúvida, né, se realmente essas alterações são em potencial uma alteração, uma miocardite potencial, né, que esse paciente possa ter, que não se manifesta no indivíduo sedentário porque ele não está submetido a esforço. Né? O que você acha?
Eu acho que esse é o caminho. Agora, é difícil você fazer uma conjectura agora, dizer que é por isso ou não é por isso, né? Ou se ele já tinha essa condição, independentemente do Covid. Mas, com certeza, ele deve investigar esse aspecto. Eu até sugeria que os colegas e as colegas passassem a utilizar esse parâmetro, para ver se bate também com aquilo que a gente encontrou aqui. E se vocês quiserem, acharem interessante, podem encaminhar para a gente então os dados que a gente inclui no nossa casuística. Não é isso, É, Castilho? porque eu acho que sim, né? Isso aqui é uma coisa muito importante, acho que é de utilidade pública, inclusive você conseguir detectar, né, essas alterações precoces, né? Então, Então, aí aqui tem uma um. pergunta de Carlos Alberto Campos Azeredo. Parece que é imperioso o uso de anticoagulante para todos os pacientes, pelas colocações feitas. Até por quanto tempo? O que é que você acha? Isso fica difícil de responder, né? Primeiro, ver se esse paciente tem alterações. Não, não vai ser o eco que vai fazer esse diagnóstico, né? Vai ser a ressonância magnética, vai ser Eu vejo o seguinte, outros exames, né? eu acho que está. Vamos deixar bem claro: o que nós estamos fazendo são pacientes considerados curados e não com problema de coagulação. Eles são considerados curados e que nós encontramos essas alterações. É diferente do paciente que está com doença atual e que tem problema tromboembólico. Isso é outra coisa. Aí você vai tratar o anticoagulante durante o período que deve usar, pelo menos 5 meses, como é preconizado em outras condições. Agora, o que nós estamos vendo são pacientes curados, não sintomáticos. Quer dizer, não tem uma relação É, com a ou população pouco de coagulação sintomáticos, né? atual. Ou pouco Diferente, sintomáticos, mas não tem exato. relação com a coagulação. Se tiver doente, é outra coisa. Aí você tem que tratar com anticoagulante como é de rotina. É, o doutor Ivan aqui, ele está, o Ivan Sardo, nosso aluno, né? Ele está perguntando como é o cálculo do RAMB. Eu vou Aí é voltar simples. aqui uns slides, para ver se a gente consegue mostrar para ele. O cálculo é muito simples, na verdade. Está aqui, ó. Podes colocar na tela, por favor, o slide? Aqui, ó. Veja aqui, relação apical medial basal, RAMB, né? Que eu Isso. batizei assim de RAMB, né? Parece Rambo, Parece né? Rambo, É. é. Você faz a média, né, a média da deformação dos segmentos, eita, dos segmentos apicais, né? Soma todos, divide pelo Soma número de cinco segmentos, segmentos, cinco soma os segmentos, ou cinco seis segmentos, divide segmentos, por divide cinco. por cinco, por seis, se são Isso, cinco, seis. depende de cinco ou seis. Aí você soma agora os segmentos basais e mediais e Mesma coisa. divide por 12 segmentos, né? Se você fez 6 e 6, divide por 12, subtrai o apical dessa média do basal e medial e divide pelo extremo longitudinal global. Basal medial, soma o basal medial, divide por 2. Também. Ou Claro. soma todos e E divide por divide por 12, 12, né? também dá no mesmo. Divide pelo extremo longitudinal global e multiplica por 100 para você ter uma porcentagem. Com isso você vai ter a porcentagem de progressão do extremo longitudinal na direção apical, da base para a ponta, que ele aumenta, que normalmente vai ser aqui, né? Esse valor por volta de 7%, 6,8% aproximadamente. O que não está definido ainda é qual é o percentual do RAMB, que seria considerado o ponto de corte. Isso a gente não tem definido ainda, mas supõe, conversando com o Castilho muitas vezes, ele sugeriu que seria em torno de 20%, mais ou menos. Mas a gente não tem esse número mágico ainda, não. Mas com certeza o RAMB vai estar alterado. Não vai ter nunca igual ao do coração normal, que seria, no caso do grupo controle, foi em torno de 6%, não é isso? Exatamente, 6,7 até 6,7, mais ou 8%. menos 8, vá. É, não estamos achando que deve estar por volta de 20%, mas isso ainda vai ter que ser definido, né? Claro. E vai ter que ser seguido esses pacientes para ver como é que eles evoluem. Tem mais perguntas aqui, interessante. Agora começaram a Agora aparecer comecei várias as perguntas. perguntas, se encadeou. É, a doutora Violeta Bendesu diz: boa noite. Se achados na alteração do estresse, se justificam com um processo inflamatório, podem também ou poderiam estar associados As à duas coisas. isquemia microvascular. Eu As acho que há duas coisas, as duas duas coisas, coisas, né? né? É, a ressonância ele vem com diagnóstico muitas vezes de miocardite, né? É, miocardite implica numa inflamação, então aí provavelmente haja uma isquemia microvascular com um processo inflamatório, Exatamente. né, etc. Então eu acho que as duas coisas. A doutora Daniela Rocha, ela pergunta se considera importante complementar com ressonância magnética todos os casos de estrés alterado.
Eu acho, sim, importante. O problema é a logística, né? Uhum. Se conseguir fazer ressonância em todos esses pacientes. Mas os pacientes que têm maior alteração, né, eu acho que mereceriam, sim, uma ressonância magnética. Se forem sintomáticos. Fazer. Se forem, claro, sintomáticos. Acho que se for sintomático, se não, não. O Dr. Carlos Alberto Campos Aceredo diz que parece que é imperioso o uso de anticoagulante para todos os pacientes pelas colocações feitas. Não, isso já foi respondido. A doutora Elaine Marinho, nossa colaboradora, diz que o que o preocupa também é que temos visto nos pacientes assintomáticos, com alterações de estranho que façam ressonância, que apresentam algum grau de fibrose. Uhum. Então, seria um pouco mais ampliado, né? Eu diria que as alterações maiores do estranho mereceriam uma ressonância, muitas vezes até em pacientes considerados assintomáticos, né? Doutor Roberto Pereira, aqui é o nosso grande amigo, parabéns, a evolução dos casos vai trazer mais elucidações. Em assintomático, o acompanhamento pode ser feito com eco sem estranho? Eu acho que não, viu, não, Roberto? Acho que não, foi demonstrado que os pacientes do grupo controle que tinham um estranho normal. Exato. Então, você tem que ter, tem que fazer o estranho. Inclusive no grupo do eco normal, do nosso grupo, todos eles apresentam eco normal praticamente. Uhum. Nenhum deles tem fração de gestão diminuída ou alterações diastólicas que justifiquem, né? Os que mais têm, aí tem um caso de grau 2, esporádico, né? Mas a maioria é normal ou grau 1. Uhum. Né? Então eu acho que é um pouco difícil o eco normal ele fazer esse diagnóstico. A doutora Elaine diz que, para o doutor Gui, que alguns pacientes apresentam fibrose. Tem. Sim, claro. Justamente são os pacientes da doutora Elaine, que eu citei aqui, que apresentam essas alterações de fibrose e miocardite, inclusive, esse diagnóstico é variável, né? Doutor César Cáceres, puxa, doutor César, lá de Ponta Porã, ele fala que as alterações de função diastólica, nós não vimos, César, nós vimos alterações da função diastólica, que as normais, corriqueiras em pacientes que disfunção grau 1, né? A grande maioria deles, 75%, tinha fração diastólica normal, né? Função diastólica normal. Eu acho que a função diastólica também não está fazendo esse diagnóstico diferencial, né? Não, e lembrando que o diagnóstico diferencial não é só baseado no valor do strain global isolado. Você tem que fazer essa comparação. Sim, claro, a comparação entre a base, o meio e a ponta do ventrículo. Senão você não vai identificar. Exatamente. O Dr. Vitor Pinto, ele diz que qual a periodicidade de acompanhamento com eco? Não sei. Não sei. Também não sei. Talvez, mas eu acredito que deva ser aí, eu faria aí pelo menos com seis meses. De intervalo até o paciente melhorar. Nós temos aquele grupo lá da China, né, que ele mostra a melhora progressiva do estranho nos pacientes recuperados de Covid ao longo de 6 meses. Né? Mas o estranho global, né? Sim, claro, global, sem fazer esse cálculo do rápido. Né? Exatamente. A doutora Silaine Rosa, ela diz, boa noite, excelente apresentação, muitas dúvidas, e percebo pelas perguntas muitas dúvidas comuns. E nós também temos. Com que intervalo deveríamos estar repetindo os exames ecocardiográficos? Acabamos de responder. Eu acredito que seis meses. Dos pacientes assintomáticos, né? Se eles forem sintomáticos, talvez aí complementar com outros exames, ressonância. Claro, né? Com certeza. Fazer outros exames. Ainda temos aqui a doutora Ana do Socorro Moraes da Silva. O RAME já poderia ser considerado um dado específico de estreno COVID? Não, eu acho que não. Acho que é por cedo ainda. Eu acho que ele lembra muito as miocardites. Nós teríamos que pegar as miocardites, outras miocardites virais, né? Nós tivemos casos, por exemplo, de chikungunya, né? Surto aqui, no qual coletamos muitos pacientes com miocardite viral, teríamos que fazer esse mesmo estudo nesse outro tipo de paciente para ver se esse padrão se repete. Pode ser que mais interessante que ele apareça no COVID, né? Pode ser que aconteça também, nos pacientes acho. Com outros processos inflamatórios, ou até um processo gripal, pode ser que tenha uma miocardite, não sei, a gente não sabe. Teríamos que fazer um estudo mais amplo, né? Utilizando esse parâmetro, que nunca foi usado, né? Na verdade, até agora, né? Na verdade, foi usado por um colega que ele comparou segmentos apicais mais mediais com relação aos basais. Né? Achou também uma alteração, em menor grau, mas achou uma alteração.
mas não tem assim uma... E um N menor, né? Um N pois é, menor. E se tem alguma hipótese para maior acometimento médio basal, a doutora Violeta está perguntando, vem de sul. Como é? Se tem alguma hipótese para que haja maior acometimento médio basal. Tem, eu acho que o ventrículo ele sofre mais, porque parece ser que a alteração da Covid é uma alteração que pega toda a parede do miocárdio, não é como as alterações, por exemplo, isquêmicas ou hipertróficas, que ela acomete mais a camada subendocárdica, parece que ele acomete a parede inteira. É um trabalho que mostra isso, né? O maior acometimento nas camadas subepicárdicas. Isso. Exato. Então, provavelmente, ele se comporta muito mais parecido com uma miocardite viral, qualquer, né? E, geralmente, as miocardites e as miocardiopatias afetam mais as camadas basais e médias do miocárdio. Restando para a região apical aquela compensação de contração miocárdica para ele manter o débito, né? Claro. Então, provavelmente, a ponta do ventrículo esquerdo está fazendo um pouco mais de movimento, de mais força, de maior deformação, justamente para tentar compensar a diminuição basal e medial. Agora, uma hipótese para por que basal e medial. Okay. Como não existe hipótese de por que as miocardites também afetam mais as regiões basais e mediais, né? Como também existe uma hipótese de por que as cardiomiopatias, né, em geral, afetam mais as regiões basais e mediais. Não tenho essa hipótese, não, né, tenho, mas não. Ele se repete assim, em várias patologias. O, né? O que se ficou demonstrado foi que a região mais epicárdicas se alteram mais do que as endocárdicas. Mas exato, a gente sabe disso, né? Isso acontece, inclusive, na cardiopatia isquêmica. É. A lesão endocárdica é pior do que na epicárdica, comparando uma com a outra. E aí, né? O circunferencial e a rotação não fica mais. Não sei se ou tem menor, aí normal, doença, né? Não somente ação inflamatória do vírus, né? Ação inflamatória no miocárdio, como também na microcirculação. Também. Como ele causa também distúrbio de coagulação, pode ser que haja uma combinação desses dois fatores, é, né? Possível. A gente não sabe. Gente mas não aí sabe. Fica toda uma hipótese, né, doutor? Aí, doutor isso César. É um levantamento observacional. Foi observado isso e vamos acompanhar para ver o que é que vai resultar ao longo do tempo. Pois é. Aí o doutor César Cáceres lhe pergunta: para pacientes com Covid e com fatores de risco, com alteração segmentar do miocárdio, no eco, né? Segmentar, né? Seria mais localizado com fator de risco, faria cateterismo. Eu faria primeiro uma angiotomo, né? Sei lá. Eu não sei se justificaria um cateterismo, ia depender de outros fatores, né? Eletrocardiograma, fazer um outro tipo de exame, né? Fazer café. Certo? Pacientes com Covid, com fator de risco. Contração segmentar no eco, deveria fazer café? Cateterismo. Ah, cateterismo, sim. É o corretor, né, que sempre isso atrapalha, né, César? Não, aí você tem fatores de alteração com alteração segmentar, eu acho que você tem que partir para o diagnóstico principal, que seria doença coronária, né? É. Aí você tem que investigar. Pode fazer, talvez, um estudo com radioisótopo, né? Uma cardiologia nuclear, né? Talvez dê bastante informação. Tem vários outros. Né? É porque aí pode misturar, né? Nós sabemos que pacientes com fatores de risco, né, cardiovascular, coronário principalmente, têm uma pior evolução da Covid, né? Então, o Gui está perguntando aqui. E o Dr. Gui, né, ele diz que não acha que deveríamos estudar o átrio esquerdo e ventrículo direito nesses pacientes. Claro, deveríamos. Nós a gente não sabe que a alteração no VD exatamente é mais causador de evolução, de má evolução do que no VE. Talvez ele fosse mais importante nos pacientes mais graves de Covid, né? Mas provavelmente ele tem alteração também. Com certeza. Né? Se a gente partisse agora para fazer uma análise mais global, né? A ventrículo esquerdo, estreno longitudinal, circunferencial, rotação apical, né? Ventrículo e estreno de ventrículo direito e do átrio, aí talvez a gente teria uma condição melhor, né? Para tentar estratificar esses pacientes. Com certeza. Certo? Muito bem, eu acho que aí temos aqui a última pergunta, viu? É a função diastólica, doutora Lucy. A função diastólica do grau 1 pode voltar ao normal com o tempo de curado na Covid? Eu acho que pode, né? Porque está demonstrado que as alterações do miocárdio, né? As miocardites alteram a diástole. Sim.
Então, haveria, sim, potencialmente, a possibilidade de ele voltar, a menos que ele tenha outra condição, outra comorbidade que leve para uma alteração diastólica, né? Um paciente hipertenso, um paciente diabético, obeso, né? Ou mais idoso, inclusive, né? Mas eu acho que um paciente jovem com alteração diastólica, consequência de uma miocardite viral, quando ele cura, ele volta, sim, à sua condição inicial. Não, não vejo nenhum empecilho para isso. Então, eu acho que nós vamos encerrar já a nossa live, já passou mais de uma hora, e não esquecer, então, o seguinte, né, minha gente? Antes de fechar aqui, lembrar para vocês, ficarem um pouquinho mais aqui na live, que vai ser passado um pequeno filme, né, apresentando o nosso curso de estresse cardíaco, tá? Então, muito obrigado, doutor. Obrigado, Jair. Castilho, então, até a próxima. E vai ser até a próxima, pessoal. E vamos muito investigar, obrigado. E vocês também procurem fazer essas observações. Acho que é interessante, é importante. E muito obrigado, então, vocês pela participação. Pela participação, né? Ainda o doutor Gui Santos diz que os casos de miocardite não-COVID apresentam quase invariavelmente alteração de átrio esquerdo e ventrículo direito. Os nossos também, sim. Gui. Isso a gente vê, sim, com muita frequência, inclusive o ventrículo direito é o espelho, né, das alterações, sim, do ventrículo, claro, esquerdo. Então, eu acho que realmente sim, né, é importante essa análise. Tá? Muito obrigado a todos, até a próxima. Até a próxima. Olá, amigos. Estamos lançando o curso de estresse cardíaco da Ecope Treinamed, onde iremos abordar desde os princípios físicos do strain e os princípios anatomofisiológicos do strain até a aplicação do strain em todas as patologias cardíacas. Dessa forma, no nosso curso, iremos abordar, dividir em módulos, onde serão abordados no primeiro módulo, módulo 1, a mecânica ventricular, as propriedades do miocárdio e os conceitos de deformação. Essas são, não são fundamentais para quem quer realizar estresse cardíaco. No segundo módulo, iremos abordar a distribuição da deformação, as técnicas de obtenção de imagens e os valores de referência para o estresse, tanto longitudinal como circunferencial como radial, assim como a rotação e torção apical. No terceiro módulo, falaremos de uma coisa muito importante, que é o que se deve fazer e não se deve fazer para realizar o estresse cardíaco, são os pitfalls. É muito importante isso para uma correta avaliação do estresse cardíaco e para a correta seleção das imagens obtidas, né, pelo eco bidimensional para a realização do estresse. Também vamos falar sobre torção miocárdica e função ventricular esquerda. No módulo número 4 abordaremos o estresse do ventrículo direito e das cavidades atriais. Muito importante também a avaliação, por exemplo, da hipertensão pulmonar, da fibrilação atrial, etc. Ainda no módulo 5 avaliaremos a função diastólica e o sincronismo cardíaco. Seu valor preditivo, né, para a avaliação da terapia de resincronização, por exemplo, e algumas técnicas, né, que permitem também fazer a previsão de arritmias pós-infarto do miocárdio, como a chamada dispersão mecânica. Já no módulo 6 abordaremos as miocardiopatias dilatadas, restritivas, hipertróficas, assim como a doença arterial coronária. No módulo 7 abordaremos todas as valvopatias, tanto estenóticas como regurgitantes. E aquí nos vamos a asociar ao estrés longitudinal global, o estrés circunferencial, que serve también para determinar cuándo esas valvopatías se descompensan. Y no módulo 8 abordaremos finalmente a cardiotoxicidad por quimioterápicos y las alteraciones cardíacas provocadas por la radioterapia. A esos módulos vamos a acrescentar algunos novas tendências, né, alguns anexos, alguns brindes, como novas tendências da ecocardiografia, e vamos mostrar tutoriais sobre equipamentos, especificamente equipamentos da GE e equipamentos da Philips, assim como das estações de trabalho, né, o EcoPack da GE e o QuiLab da Philips. Então, nos vemos do outro lado da tela. Thank you.
Olá, amigos.